Para a ilha que apareceu no meio do Rio Paraná, aqui perto da torre do Tucunaré. Eu acho que a água lá está mais limpa do que aqui no verão. Eu vou lá tentar lá ver umas capturas para depois a gente curtir os vídeos aí. Viu? Então, pessoal, prende a respiração.